Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 39ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos o quórum de completo de 5 diretores, portanto, apto a deliberar. Temos a ata da 38ª reunião para aprovação. Indago dos diretores, tem alguma observação? Não tendo, considero aprovado a ata da 38ª reunião pública ordinária da diretoria. Solicito, então, o secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Então, bom dia a todos. Eu informo a nova ordem que foi aprovada pelo diretor-geral, que são, iniciando no item 10, 13, 14, 15, 17 e 23, informando que os itens 1, 2, 3 serão deliberados apenas ao final desta reunião, e que os itens 14 e 15 foram retirados de pauta. Item 1, processo 48.500.23.76.2015.39. Reajuste tarifário anual de 2015 da Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, CED, a vigorar a partir de 25 de outubro de 2015. Diretor-relator, Dr. José Rosa. A Companhia Estadual de Distribuição de Energia, CED, é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica e atende a cerca de 1 milhão e 600 mil unidades de consumidor na região sul-sudeste do estado do Rio Grande do Sul, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 2,7 bilhões de reais. Em 21 de 10 de 14, a 39ª reunião pública ordinária de 14, a diretoria colegiada decidiu por unanimidade, primeiro, suspender o reajuste tarifário anual de 2014 da CEA, já vi sua inadimplência intrasetorial identificada e prorrogar a vigência das tarifas de aplicação e os valores da tabela 3 a 10 constando em resolução homologatória 1639/2013 até a homologação do reajuste tarifário de 14 da distribuidora. E tal decisão foi consubstanciada na resolução homologatória 1811/2014. Após a concessionária realizar o pagamento dos débitos intrasetoriais pendentes e apresentar a cópia do certificado de adimplemento, o reajuste esteve em condições de ser deliberado pela diretoria que o fez na 15ª reunião pública extraordinária de 5 de dezembro de 14. E a decisão consta da resolução homologatória 1834/14, que por meio desse ato as tarifas da CE foram em média reajustadas em 28,28%, sendo 22,49% referente ao reajuste tarifário econômico e 5,79% relativo aos componentes financeiros pertinentes. Em 27 de fevereiro de 15, foi emitida a resolução homologatória 1858, que homologou os resultados da revisão tarifária extraordinária, RTE, das concessionárias de distribuição de energia elétrica. E os custos adicionais considerados na RTE foram alocados como componentes financeiros, não alterando a regra de das tarifas econômicas homologadas no processo tarifário de 14. Para a CE, o efeito médio homologado pela resolução 1858 foi de 21,87%. Em 24 de setembro de 15, a diretoria colegiada da ANEEL, por meio do despacho 3.312 e da resolução homologatória 1967, decidiu suspender o pagamento da parte controversa do encargo tarifário CDE dos associados da Abrace, bem como alterar a forma de rateio dos valores remanescentes da cota de forma proporcional ao uso do sistema de distribuição e transmissão, em cumprimento à decisão liminar do processo judicial aí citado. A Superintendência de Gestão Tarifária, pela nota técnica 274 de outubro de 15, consolidou o cálculo do reajuste de 2015 da CE. E no dia 19 do 10, a SGT encaminhou via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da CE as planilhas finais do cálculo de RTA de 2015, conforme dispõe a resolução normativa 652. Que aprovou a revisão do submódulo 3.1, 8.2 e 10.2 do procedimento de regulação tarifária. A Procuradoria Federal da ANEEL reconheceu da minuta da resolução e a chancelou. Em 20 de 10 de 15, a ANEEL constatou que a CE está adimplente em relação às obrigações setoriais para com o setor elétrico, conforme estabelecida a resolução normativa 538 de 13. É o relatório. A Procuradoria já se manifestou. Passo à fundamentação. E o RTA da CE conduz um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelo consumidor de 6,52%, sendo 7,78% em média para os
consumidores conectados na alta tensão e de 5,82 em média para consumidores conectados na baixa tensão, conforme tabela abaixo. E esse efeito médio de 6,52 decorre primeiramente do reajuste dos itens dos custos da parcela A e B, calculado conforme índice de reajuste tarifário estabelecido no contrato de concessão. Também da retirada dos componentes financeiros estabelecidos na RTE 2015, que vigoraram até a data de reajuste e processamento, além da inclusão de componentes financeiros apurados no atual reajuste tarifário para compensação dos 12 meses subsequentes e, por fim, da retirada dos componentes financeiros estabelecidos no processo de reajuste tarifário anual de 14, que vigoraram até a data do reajuste em processamento. E a atualização dos custos da parcela A e B contribuiu para um efeito médio de 4,81%, ao se adotar como base de comparação, além do custo da parcela A e B atualmente contidos nas tarifas, os custos acrescidos da RTE mediante componente financeiro, sendo 3,66% referente à variação dos custos da parcela A e 1,15% em variação dos custos da parcela B. Em relação à atualização dos componentes financeiros apurados no atual processo tarifário da CE, para compensar nos 12 meses subsequentes, esses contribuíram para um aumento tarifário de 6,32, sendo menos 10,79% decorrendo da retirada do componente financeiro fixado na RTE de 2015 e 17,11% referente aos demais itens. Já o efeito da retirada dos componentes financeiros considerado no processo anterior representa uma redução de menos 4,61% no processo no atual reajuste. E desse modo, o efeito tarifário médio a ser percebido pelos consumidores de 6,52 constituiu uma conjugação de quatro movimentos tarifários explicitados. O IRT de 4,81, resultando da atualização dos custos da parcela A e B, que incorporaram o efeito da RT no seu cálculo, a retirada dos componentes financeiros fixados na RT 2015, menos 10,79, a inclusão dos demais componentes financeiros apurados no atual processo tarifário de 11 ou 17,11, e, por fim, a retirada dos financeiro considerado no processo ordinário anterior de menos 4,61. E esse gráfico 1 apresenta os itens de custo que conduziram efeito médio. Então, nós temos aí, basicamente, positivo é o encargo setorial e os componentes financeiros, e negativo ao custo da aquisição de energia e o efeito da retirada dos financeiros anteriores, que perfaz aí os 6,52. O que contribuiu para elevar o efeito do consumidor a decisão liminar favorável dos consumidores da Abrace para suspender o pagamento da parte conversa do encargo tarifário da CDE, bem como alterar a forma de rateio dos valores remanescentes da cota de forma proporcional ao uso do sistema de distribuição e transmissão. A diretoria da ANEEL proferiu decisão em cumprimento da liminar por meio do despacho 3.312 e da resolução homologatória 1967. Todas de setembro de 2015, publicando tarifa diferenciada para os consumidores associados da Abrace. Uma vez que não foi alterado para condicionar os valores da obrigação de recolhimento da cota do CDE, definida pela resolução 1857, a diferença da receita entre a tarifa de equilíbrio e a tarifa diferenciada da Abrace foi alocada aos demais consumidores. Trata-se, portanto, de um ajuste na soma de soma zero que terá mero efeito alocativo no procedimento de abertura das tarifas, diferenciando os associados da Abrace dos demais consumidores da área de concessão. E, como resultado, o efeito tarifário percebido pelos consumidores não associados à Abrace foi majorado em virtude da liminar. Apenas para ilustrar o efeito prado da decisão judicial, o consumidor B1 residencial sofreu um incremento de 0,74% na tarifa da aplicação em virtude da liminar. Só por conta da liminar já deu isso, né? E a tabela 2 apresenta o índice de custo que conduziram o efeito médio. Então, na parcela A, nós tivemos aí uma variação positiva de 4,46, que acarreta um reajuste da ordem de 3,66. Nos encargos setoriais, 6,75, basicamente por conta da CDE. No custo da transmissão, ele andou de lado, um pouco negativo, menos 0,18. O custo da aquisição de energia também foi negativo, de menos 2,81. E a parcela B, então, ela teve uma contribuição de 1,15. E o IRT, considerado na variação tarifária dela, deu 4,81. Quanto aos efeitos dos componentes financeiros, eles perfazeram 6,32, uma CVA em processamento de 8, mais uma em processamento de energia comprada de 6, mas teve aqui o financeiro da reversão
da RTE, da mesma forma daquele outro, da CDE em uso, de menos 7,85, que dá um efeito de 4,61, quando somado os dois, ele fica positivo de 6,52. Então, o custo da parcela representa 81,67% do custo da concessionária. E a consideração desses custos representou 3,66 pontos percentual na composição do IS de reajuste tarifário ajustado pelo custo acrescido da RTE. E o valor total dos encargos setoriais aumentou 33,68% em comparação com os valores da RTE de 2015, correspondendo a um efeito médio tarifário de 6,75%. E desencargo destaca a majoração da conta do CDE, com efeito médio se percebido pelos consumidores de 6,39%, em razão principalmente da inclusão da cota estabelecida para a concessionária referente à conta CA, não incluída no cálculo da RTE. E o custo da compra da energia sofreu uma variação de negativa de 5,13 em relação ao processo anterior. E isso contribuiu para uma redução tarifária de menos 2,91. Desse decreto decorre, sobretudo, do fato de que a metodologia para recorte estabelecida para a valoração da compra de energia na RTE 2015, houve um maior adensamento da energia proveniente do produto 18º leilão de ajuste, cujos períodos de suprimento são de 3 e 6 meses. Como no processo tarifário ordinário, o horizonte para recuperação do custo de energia é de 12 meses, o peso do leilão de ajuste no custo total da energia foi muito menor do que o considerado na RTE, contribuindo para uma redução na tarifa média comprada de compra de energia e da redução dos contratos bilaterais que encerraram em julho de 15 e não foram renovados. Contribuiu para atenuar essa redução dos custos da compra de energia e aumento da tarifa de Itaipu, reflexo da elevação da taxa de câmbio. E nesse gráfico 2 apresenta o efeito da modalidade de compra de energia. Já, então aqui nós tivemos uma, Itaipu foi bastante positivo e o bilateral teve um valor negativo, né? O total foi um negativo de 2,91. Então a gente pode observar aqui que o bilateral, embora que foi negativo, mas ele não é tão grande, né? O Itaipu, a compra, a cota é muita cota, né? Ela teve uma variação positiva de 41%. E os custos da parcela B representam 18,33% do custo da concessionária. Isso é um incremento correspondente a 1,15% do total do efeito médio a ser percebido pelo consumidor. E para a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada entre outubro de 14 e setembro de 15, do IGPM de 8,35%, subtraído do fator X de 1,98%. E no cálculo desse fator X foram considerados os componentes PD e T, definidos na última revisão tarifária da CE de 1,190, respectivamente. No caso da CE, a variação média dos indicadores DEC-FEC 13 e 14 foi de 14,10, de modo que o valor do componente Q do fator X foi de 0,79. E dessa maneira, para atualizar a parcela B, adotou-se uma variação acumulada do IGPM de 8,35, subtraído do fator X de 1,98. Resultando um fator de atualização da parcela B de 6,37. E nos gráficos 3 e 4, apresenta a participação de cada segmento no custo de composição da distribuidora, com e sem tributos. Então, vamos aqui no gráfico 4, com tributos, que mostra que o custo da transmissão de 3,4%, o custo da energia 35%, o custo da distribuição 13%, principalmente nessas empresas grandes, cada vez menor, né, o custo da distribuição, e os tributos parece cada vez maior, né? 28,9, só mais os encargos setoriais de 19. Quer dizer, 30 com 20, 50% está aí entre custos de tributos e encargos setoriais. E quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, ressalta-se a conta de compensação da variação dos valores do IDA parcela E, que é a CVA concernente ao encargo do serviço de sistema e a energia de reserva, representando um repasse negativo de pouco mais de R$ 126 milhões, com efeito anual no reajuste de menos 4,69. E o efeito provém da manutenção do saldo positivo da conta Coner em decorrência da receita oferida com a liquidação de energia de reserva no mercado de curto prazo, ao PLD. E a CVA relacionada aos custos de aquisição de energia, que representou um repasse de pouco mais de 177 milhões, com efeito no atual reajuste positivo de 6,56, e esse efeito é decorrente principalmente da elevação do custo de contrato da corda de Itaipu, proveniente da alta do dólar no período de análise, aliada à nova tarifa de repasse estabelecida na resolução homologatória 1839. E a área técnica ressalta
que a receita proveniente da aplicação dos adicionais da bandeiras tarifárias vermelhas e dos reparos da conta de bandeira, que foi deduzido dos totais apurados da CVA Energia e CVA ESS, contribuiu para que a tarifa da CEA não sofresse um aumento adicional médio de 3,71. Ressalto que a apuração dos resultados da CVA e da sobrecontratação de energia, o PLD combinado de julho de 2014, foi recalculado considerando os efeitos da redução contratual da geradora Santo Antônio na contabilização dos resultados pela CCE, no referido mês. E nessa contabilização, a geradora Santo Antônio não havia aportado as garantias financeiras na liquidação, de forma que seu montante contratual foi reduzido pela CCE, alterando os resultados do curto prazo das distribuidoras que adquiriram sua energia no leilão. E a exposição no curto prazo, embora tenha sido contabilizada para a distribuidora, era de obrigação da geradora que, conforme a determinação da CCE, efetuou o aporte financeiro e fez o acerto bilateralmente com as distribuidoras, tendo em vista que tal acerto foi realizado fora da contabilização da CCE. Seu valor não foi observado pela SGT na apuração da sobrecontratação, o que afetou no cálculo do PLD combinado. E a CCE, em 20/10, por meio de carta, enviou informações de aporte da Santo Antônio e respectivos montantes envolvidos que foram incluídas na planilha de sobrecontratação de energia e exposição no mercado de curto prazo, permitindo o cálculo correto do PLD combinado. Quanto ao financeiro referente à liminar da Abrasce, em função da diferença dessa tarifa de equilíbrio apurada no último processo tarifário e a nova tarifa aprovada pela Resolução 1967-15, considerando o mercado faturado no termo do artigo 4º dessa resolução, e no caso da CE, de o valor apurado em relação ao período de 3 de julho de 15 a 24 de 10 de julho foi de pouco mais de R$5,5 milhões. E esse componente financeiro deverá ser alocado apenas para os demais consumidores da distribuidora e não deverá incidir sobre os associados da Abrasca. E também merece destacar a reversão do componente financeiro da tarifa de aplicação do reajuste de 13, praticado quando o processamento do reajuste tarifário anual de 14 foi suspenso, já que a CE estava inadimplente com as suas obrigações intrasetoriais. E tal reversão está de acordo com o que consta do submódulo 3.1 do PRORET, que explicita que os componentes financeiros incluídos nas tarifas não compõem a base tarifária econômica, pois se referem a valores pagos pelos consumidores nos 12 meses subsequentes aos reajustes ou às revisões tarifárias, ou seja, os componentes financeiros considerados no processo tarifário produzem efeito na tarifa apenas por um ano. Assim, está sendo revertido o valor de pouco mais de 9 milhões e 700, atualizado pelo IGPM, correspondente à receita faturada proveniente dos componentes financeiros presente na tarifa de aplicação de reajuste de 13, para os dias em que a concessionária esteve inadimplente e impedida de aplicar novas tarifas. E quanto à tabela 4, ela apresenta a consolidação dos valores dos componentes financeiros. Então, aqui estão todos os componentes financeiros, inclusive, que dão na participação de 6,32, que formam todo esse custo. E cumpre destacar que o efeito médio a ser percebido pelo consumidor da CEA é de 6,52 e contribuiu para que a tarifa B1 evoluísse nos últimos 9 anos. E aí nós vemos que a tarifa da CEA, ela tem subido bastante de outubro de 7 até 15, mas ainda não alcançou a variação nem do IGPM nem do IPCA. Ela tem andado nesse da RTI agora do lado, né? Do lado abaixo, ainda melhor ainda. E quanto à subvenção da CE para desconto tarifários, o montante mensal dos recursos da CDE tem a ser repassado pela Eletrobras a cada distribuidora para o período de competência entre outubro de 2015 e setembro de 2016, é de R$5.523.795,56. E esse valor já inclui o ajuste da diferença entre os valores previstos e realizado entre outubro de 14 e setembro de 15. Então, diante do exposto do que consta o processo em tela, voto pela emissão da resolução homologatória com a minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário das tarifas da CED a vigorar a partir de 25 de outubro de 15, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,52%, sendo 7,78% para consumidores em alta tensão e 5,82% para os consumidores em baixa tensão. E também fixar as tarifas do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da CED, além de estabelecer o valor da receita anual referente às instalações classificadas como DITs de uso exclusivo, aprovar o valor da previsão anual do ESS e do encargo de energia de reserva,
E, por fim, homologar o valor mensal dos recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Eletrobras à CE, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão. Bem, aqui também só um comentário, uma dúvida lá, no mesmo quadrinho lá da decomposição do IRT, está no item 22, nesse caso. Aí, enfim, o Jurosa já comentou que a parte dos encargos também foi basicamente a conta CR, né? A transmissão foi muito próximo de zero, 0,18 negativo. Aqui, diferente do outro, nós deliberamos Piratininga, custo da energia tem uma redução até importante, né? Quase 3 pontos percentuais de redução. E a parcela B também 1,15. Então, o econômico 4,81. Aí, diferente da Piratininga, que os itens financeiros não foram tão impactantes, né? Ele, basicamente, desse ano ficou próximo do ano passado, está sendo retirado. Portanto, o IRT final fica próximo do econômico. Agora, eu fiquei aqui com algumas dúvidas. Aqui, por exemplo, a CVA em processamento, aquilo que eu havia, o Davi havia explicado lá no caso da Piratininga, que o efeito combinado é praticamente zero. Quer dizer, o outro era normal, assim, porque em tese o efeito da CDE deve ser parecido para todas elas. Por que é tão diferente? Essa é a primeira dúvida. E a outra aí é um comentário, só peço se confirma o que eu estou dizendo, porque também aqui o efeito de Itaipu foi bem menor, ainda que a variação seja a mesma, claro, tudo é dólar. Mas ela foi menor porque estou imaginando que a CVA de energia puxou para baixo os demais itens e neutralizou boa parte do impacto de Itaipu, né, que Itaipu foi, naquele outro caso, algo em torno de 11%, aqui foi 6,56%. Então, estou entendendo que os demais itens do custo de energia, como reduziram de maneira importante, ele deve ter neutralizado em grande medida a cota de Itaipu, o CVA de Itaipu. Imagino que seja isso. Viu, meu? Se você olhar naquela tabela 3, você vai observar que a quantidade de cotas ela está maior, né? Ela era um valor na cota, era 965 mil megawatt-hora e passou para o processo atual para 2 milhões e 600, né? Aí ela tem uma variação que aí ela, o preço... Pois é. Que aí ficou, a quantidade é maior, então ela... Aumentou as cotas, né? É. Não, sem dúvida. Isso então... Isso faz com que amortize um pouquinho o valor, né? Está na direção, né, que eu comentei, é isso. É bem, né? Isso, né? Agora, e por último, depois pode comentar todos, por último que eu fiquei em dúvida, e olhando a tabela 3 que o Jurosa comentou, que está lá no item 26, né? Aí estou olhando toda aquela planilha da compra de energia, que já falamos, mas aí me chamou a atenção, porque Proinfa aqui é bem mais barato do que o da Piratininga? Não é, né? Proinfa é cota, né? Talvez seja uma imperfeição no atribuir valor aqui, talvez seja, né? Porque Proinfa lá de Piratininga estava 411, aqui está 267. A diferença é grande. Né? Quase. Aí, se for só uma questão de alocação, que eu lembro que vocês colocavam Proinfa como encargo, né, e não colocavam aqui, talvez seja o critério de atribuir valor aqui, mas aí é só fazer a correção, porque imagino que o impacto lá na tarifa está correto, mas aqui... Eu não, o valor tá quase a metade lá de Piratininga, não deve ser isso. Não, aí só checa depois, Davi, eu imagino que seja isso. Deve ser, porque a gente alterou o Proinfa de encargo para energia a pedido da diretoria. Talvez a forma de demonstrar não esteja correta. É só corrigir, né, porque ele não deve ser diferente, né? Com relação à variação lá do encargo setorial, porque por disposição do contrato de concessão, a gente olha o mercado realizado aplicado à tarifa que tinha sido fixada do encargo setorial antes. Então, se o mercado cresceu ou diminuiu, ele dá uma variação grande, e aí parece que
entre uma e outra cota, a variação pode ter sido maior ou menor do que entre uma empresa e outra. Ah, tá. Pode ser a variação comparada dos mercados, a variação do mercado. Se o mercado cresce, aí significa que é como se a cota anterior tivesse sido maior. Uhum. E se o mercado cai, é como se ela tivesse sido menor. E aí dá uma variação grande. Tá, tá. Tá, deve ser isso. Então, depois só ver no, em ambos os processos, talvez no da Bandeirante também, a coerência do valor da energia, porque, como você disse, é um processo mais novo, talvez aqui não tenha... E aqui, realmente, o IRT final está dentro de um patamar bem, bem normal. Ok, então, em votação. Voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da CED, Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, a vigorar a partir de 25 de outubro de 2015, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,52%, sendo 7,78% para os consumidores conectados em alta tensão e 5,82% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição, TUSD, e a tarifa de energia elétrica, TE, aplicável aos consumidores usuários da CED. Estabelecer o valor da receita anual referente à instalação de transmissão, classificado como DITS. Aprovar o valor da revisão anual dos encargos de serviço, previsão anual dos encargos de serviço, sistema e energia de reserva. E também homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela Eletrobras à concessionária, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Sim, Davi, você queria esclarecer algum ponto? A questão do Proinfa é porque o Proinfa é um encargo cobrado na TUSD e é estabelecido uma cota para a distribuidora arrecadar de todos os consumidores, livres e cativos. Quando você pega essa cota e divide pelo mercado cativo da distribuidora, dependendo da proporção de mercado livre, você pode ter valor diferente da cota, do custo unitário pode ser diferente. No caso da Piratininga, ela tem um mercado livre bem maior do que a C3E, e quando você divide o valor total da cota do Proinfa pelo esse mercado menor, é por isso que resulta num custo unitário maior. Não, entendi. A forma de alocar a cota é proporcional a essa questão que você acabou de explicar. Por isso que também, dependendo do perfil do mercado, ele... Ah, entendi. Ok, então, próximo item.